Então, caros amigas, canal Clandestino Channel, vamos sair aqui dessa, desse Morrisonzinho aqui, já tem uma, quanto tempo eu tenho de memória aqui que eu nem sei, uma hora, tem muito tempo, já tem uns dias já que eu não venho aqui. São exatamente 8 horas e 53 minutos. Diretamente da cidade de Portsmouth, vamos fazendo aí a... Dá uma ré aqui pra gente sair lá na rua. E saída com manobra ao contrário. Pisca alerta. Vamos colocar o bumbumzinho lá na rua agora. Só que eu vim tão confiante em mim mesmo. Eu deveria ter olhado lá, né? Eu deveria ter jogado ele pra cima do portão agora ali, pra passar colado no portão. Como eu fui confiante demais, do jeito que eu tava indo, ia pegar a placa lá fora. E não, clandestino, não se faz assim. Agora eu não tô vendo nada lá, porque obviamente... O rapazinho que eu ajudei ele, que nem pra descarregar o caminhão o cara sabia, né? Eu vi que ele tava tirando, já fiquei um tempão aqui fora aqui já, né? Além de eu ficar aqui um bom tempo aqui fora, o portão vai ficar aberto, não vou fechar o portão pra eles não. O cara tava descendo um pallet a cada meia hora. Eu então, meu brother. Pega esse negócio aí. Não tinha experiência, nem experiência não, vontade mesmo, né? Pra descarregar caminhão, cara. Ih, se ferrou, hein, galera. Deixa eu mostrar um negócio interessante pra vocês aqui agora. Olha só, na roda daquele caminhão ali, ó. Olha lá, ó. Tá vendo isso aí, ó? Tá fudido. Vamos ver se eles colocaram no outro. Nesse daí não colocou não. Esses daqui não colocaram não, só naquele lá de trás, ó. Coitado, tá ferrado. Deixa eu voltar a câmera pra cá. Vamos ver aqui se ficou bom. Ficou bom. O tempo que eu... Quando eu cheguei aqui eu tinha um caminhão na minha frente, né? E eu fiquei ali uma hora e meia parado ali fora. Porque o cara tava descarregando antes de mim, né? E parou uma viatura atrás, né? E ele veio aqui batendo na minha porta, que eu tava mexendo no telefone aqui, então nem percebi que ele chegou aqui do meu lado aqui, né? E ela... O senhor tem um navio a que horas? Que navio, tia? Porque o porto tá aqui do lado, né? O porto de Portsmouth. Por que o senhor tá parado aqui? Eu falei assim, não, porque eu tenho que descarregar aqui no Morrison, no supermercado, né? Então tem um caminhão dentro, então não cabe os dois. Ela, então o senhor não tem que pegar navio, não? Eu falei assim, não, não tem que pegar navio nada, não. Ah, então tá ok. Eu, por quê? Ela... Aí não, eu falei, pedi até desculpa, né? Porque eu tava em cima das faixas amarelas. A gente não pode estacionar em cima delas, né? Ela, não, não, não. Porque geralmente o pessoal para aqui de noite aqui. Não pode, é proibido, né? Então, mas se o senhor vai entrar lá pra descarregar, não tem problema, não. Eu, não, não, desculpa aí. Eu peguei, liguei o pisca-alerta, né? Porque eu sei que eu tô no meio da estrada aqui, da rua, né? Então, ela, não, tá tranquilo, tá tranquilo. Agora saindo, tá lá o bloco lá na a trava da roda, né? Na roda, né? Tipo assim, amanhã o cara vai ter que, quando ele acordar amanhã de manhã, vai ter que ligar lá na polícia, pagar a multa
pagar o guincho, o furgãozinho pra vir, tirar ali a trava da roda pro cara sair dali. Tá fudido. E eles estão fazendo isso em tudo quanto é canto agora. Principalmente pro lado de Dover ali, né? Quem faz internacional e que segue os vídeos aí. Tome bastante cuidado. E onde para ali pela região de Dover, ou região perto dos portos, né? Porque obviamente a concentração de caminhão é maior, né? Ali perto de Dover ali virou um inferno, né? Encostou um lugar que não pode lá, na hora eles vão lá e colocam aquela trava de roda ali, né? Não sei como é que chama em português aquele negócio, mas na Itália chama ganache, aqui é... Aqui nem aqui eu sei como é que chama aqui, tá em inglês. Lá na Itália chama de ganache, né? Coloca as ganache. E essa semana aí que eu fiz uns dias de banana, eu fui lá carregar no porto lá, acabou meu horário, eu saí ali, aí rodei pra caramba, pra achar lugar, não achei, né? E tinha um lugar lá que dava pra colocar, mas ficava muito perto da faixa contínua, né? Tipo na linha de, na faixa de rolamento aqui, na faixa de principal, né, da rodovia. Então a parte do trailer atrás ficava muito perto da faixa principal aqui, né? Então assim, era perigoso, é perigoso, né? Aí o cara do caminhão da frente viu ali, né? E falou assim, se fosse você, eu não colocaria isso não, porque senão amanhã ele vai vir que vai meter a trava aí na sua roda. Vai te deixar a multa pregada ali no vidro, né? Aí eu olhei e falei assim, realmente. Mas o senhor tá sem horas? Eu tô completamente sem horas, né? Como é que eu faço pra rodar agora? Aí tive que fazer imprimir aqui o papel, né? E escrevi atrás que não tinha... Ainda rodei acho que umas meia hora ou 40 minutos a mais do tempo, né? Então, tipo assim, foi o dia que eu fiz 15 horas e 40 minutos, né? Do meu dia, né? Não de direção, né? O horário do dia, né? O total do dia, né? Amplitude, né? O turno de trabalho, né? Porque não tem tolerância, né? Então ali atrás eu aleguei que não estava encontrando lugar para parar, né? E soquei no meio de um mato lá, de umas fazendas lá, e parei numa beirada lá, né? Igual vocês já viram várias vezes aí, né? Fiquei ali, né? Não tinha outro lugar para parar. É complicado. E o rapaz ali, infelizmente, se ferrou. Se fodeu. Vamos pegar voltando ali pro Sittingbourne, lá no Morris, né? Vamos levar essa carreta desde de volta pra trás. 9 horas, temperatura 7 graus, cidade de Portsmouth. Vamos pegar A3 subindo. Chegar na M25, M26, M20, A249, A249, chegamos, solta a carreta, aquele mesmo procedimento, para aqui, solta ali, pega lá, deixa aqui, vai lá, faz aquela coisa toda e vamos pra casa porque já está tarde. Vamos filmar, né, uns pedaços da estrada, né? A galera gosta também de vídeo noturno, ó. Vamos chegando aqui nas proximidades de... Deixa eu ver esse lugar aqui, gente. Pô, eu passo aqui direto e esqueci até o nome do lugar. Greenford? Não. Nem sei mais. Green... Não. Grown... Também não. E eu vou descendo no pau. Como é que é? Guilford. Ah, agora sim. Já vamos descendo gás, que nós estamos com pressa, mas sempre dentro do limite. Aquilo, né? O cara descendo no gás, quer dizer, o cara tá correndo pra caramba, né? Não, mas a gente tá dentro do limite. O cara, quando pensa, tá correndo muito, tá 180 por hora, né? Não, estamos a 80. Digamos 90. Guilford, cidade de Guilford. A3.
sentido Londres aqui. Jogar pro lado de lá. O pessoal entrar tranquilo, de boa, sem dar problema pra ninguém. A gente vai passando aí, ó. Tomar cuidado na curva. Essa curva aqui é perigosa. Se ninguém sai catando guarda-rei aí e tudo mais aí. Nós estamos com um baú de lona aí, que é leve, né? Baú de lona, leve, descarregado, mais leve ainda. Quase 10 horas da noite, né? Vamos chegar lá pra meia-noite, não. É, lá pras 11h30, né? 11h30 lá no pátio. Tomamos um chá de cadeira de quase 3 horas lá antes de sair. Mais uma hora e meia esperando ali fora, digamos, mais uma hora e 15 minutos mais ou menos pra descarregar o caminhão. Olha só o tanto de horário morto, né? Horário que não produziu nada, né? 3 horas lá, mais 2 horas e meia, que são 5 horas e meia jogada fora. Só fica meio encucado, né? Não, mas é aqui a gente fica dias, né? É, aqui a gente fica, isso é normal, assim. Aqui não é tanto normal. Acontece, pode acontecer, obviamente. No caso, eu que faço as obras ali, acontece bastante. Mas não é a normalidade, porque as empresas não podem segurar caminhões, né? Agora, usando o exemplo das obras ali onde eu vou, a partir da segunda hora que o caminhão tá agarrado ali, né, ele tem uma multa, né? A construtora tem que pagar uma multa pra transportadora, né? Então já começa a cobrar, não sei se era 100 ou 150 por hora. Isso aqui é um valor alto, né? Por cada hora que o caminhão tá parado ali, porque o caminhão tá segurando o caminhão, ele tá perdendo uma fatura maior ainda, né? Tipo, outro carregamento, outra, né? Poderia estar faturando mais, né? Não, e o caminhão tá travado ali. Então o caminhão não é depósito, né? Pediu a carga, bom, saiu da empresa onde carregou, chegou onde pediu a carga, descarregou rápido, bora. É assim que funciona o mundo da logística, né? Do transporte e logística, né? Você gosta de ficar usando caminhão como depósito e segurando carga em cima de caminhão aí horas ou dias ou meses, é errado, né? Sei que muitos aí são acostumados a essa tramóia aí, né? Essa... que é completamente errado, mas aqui não. E como eu falei, né? Uma hora, 2 horas, 3 horas, é um tempo morto. Se nós temos aí o dia de 13 horas, né? De total de trabalho, né? Já ficou 5 horas ali, perdido ali no nada, né? Você não fez nada. Depois, obviamente, a carga tá em cima, o cara tem que correr, tem que ir lá, descarregar, voltar, para dar tempo de fazer tudo. Isso não é uma... Não me estou lamentando, mas é só uma constatação de fatos. Português correto. Constatação, que nem eu sei se é correto, né? Mas constatação de fatos. Potter's Lane, fazendo umas obrinhas aí na rodovia, ó. Mensagem que eles usam de cone, não tá escrito, né?
junção 10, junção 9, Cobham Services, service, no fuel. Não tem combustível na Cobham. É uma área de serviço que tem aqui do lado, aqui, né? Agora vamos entrar no famoso estacionamento europeu, o maior estacionamento da Europa, onde a gente vem pegar o pão de cada dia, né? Trânsito bagaraio, muito trânsito. Já sabia. sabia. Sempre assim. Tá chegando pertinho dele, ele fica vermelho. Só pra tirar seu embalo, né? O cara tá vindo embalado ali, beleza. Pra você chegar, virar, papum, pegar de lá e já entrar na rodovia daquele modelo. E vamos pedalando assim rapidão. Puf, semáforo vermelho. Como é que tá as imagens aí? Olha, chega na câmera na cabeça, cara. Câmera na cabeça, enquanto não tiver GoPro, não tem câmera na cabeça. É, mano. Mas se não tiver câmera na cabeça, não vou ficar nessa bagaceira desse canal seu mais não, brother. Negócio que liga é câmera na cabeça. É, câmera na cabeça quando tem a câmera certa pra colocar na cabeça. Se tiver câmera na cabeça, os vídeos não ficam bom, cara. Porque tem que dar a sensação de estar sentado no volante. Aí são dois partidos, né? Igual partido político, né? Que fica entrando em contradição um com o outro, né? Fica entrando em atrito um com o outro. Tem o grupo dos câmeras na cabeça e o grupo das câmeras fixas, né? O pessoal que gosta da câmera fixa fala que a câmera na cabeça dá vertigem, né? Sei lá. Obviamente, porque tem que mexer a cabeça pra lá pra cá, né? Como é que faz? Tem que olhar pro lado e pro outro, não tem como. Ainda mais a manobra, né? Tem que ficar mexendo a cabeça, né? Mas a maioria gosta, muitos gostam, né? A maioria gosta, né? Outros não, né? É difícil agradar todo mundo. Mas o que me deixa mais puto... Nossa, esse negócio mata de raiva, hein, galera? Sério mesmo. Tem um trem que me deixa puto, vai grilado pra caramba. Modo de dizer, né? Tipo assim, também foda-se, né? Que muda nada na vida da gente, né? Tipo, você faz um vídeo falando, igual eu fiz esse tempo atrás aí. Falei, ó, pessoal, desculpa aí, né? Não sei o que, não sei o que lá, expliquei tudo, não sei mais o que, que lá das quantas, e isso aqui, não sei mais o que, lá das quantas, né? E infelizmente deu problema na câmera, estou sem câmera. É, a GoPro, né? Tipo, a câmera que é pequena, não dá pra mim colocar, não dá pra fazer as imagens com a câmera na cabeça, porque realmente o negócio lá, né, os procedimentos aí da futurística do mundo aí, do universo global, né, astral e cervical e aquelas coisas ali e tudo mais, e então não vai dar pra colocar a câmera na cabeça porque ela quebrou. Aí o cara vai lá e comenta: ué, cadê a câmera na cabeça? Pô, mano, cadê a câmera na cabeça, caralho? Tem uns que ainda respondem ainda, né? Porra, assistiu o vídeo, caralho? Ou tá dormindo? Mas é tudo só pra se divertir mesmo, só pra zoar. Pra zoar e pra ser zoado, que o mundo é da zoeira. Mas que dá raiva, dá. Dez horas e quatro minutos, obviamente o horário é bom, favorece aí o trânsito, né? Fica bem de boa, dá pra viajar bem, a viagem rende bem.
Tô aí com 1 hora e 15 minutos de direção. Acho que daqui até lá ainda tem mais, acho que 1 hora e alguma coisa. E mais uns 20 minutos do Morrisons até lá no pátio da empresa. E vai ser como eu falei, lá pras 11h30, meia-noite a gente tá em casa. Tava esperando o cara aqui pra ver se ele aparecia, mas eu não tô vendo ele. O que a gente faz? Eu vou soltar ele em qualquer buraco aqui mesmo. Ah, não, acho que esse aqui que tá vindo a pé, ó. Acho que vai ser esse daí, né? Hello, it's empty. Empty? Yeah. Trying to empty out one over there. Yeah. Between them. Between there. Okay, just park it there, we have a curtain inside. Just park it. All right. Cheers. Ele quer aqui. Mas vamos soltar ele aqui mesmo, é. Aí, oi. Ficou um pouquinho fora da faixa, né? Chegou chegando, abalando o bangu. Hã? Ainda colocou o trem torto ainda. É, quer ser foda e não é foda nada, né? Quer dar uma de foda e não é foda porra nenhuma. Aí, agora deu. Agora a gente pode falar que acabamos. Eu deveria subir lá para largar o papel, mas não vou nada. Olha os da feira aí. Até esse tempo atrás eu tava na tentação de vir aqui deixar o currículo. É para trabalhar aí com eles. Mas a única coisa que me bloqueia, né? Vamos falar assim, é esses caminhões deles aí, né? Só que mais cedo ou mais tarde acho que eu vou acabar trabalhando pra eles aqui, porque o salário é muito bom, né? O salário é bom, os turnos é bom. É uma empresa boa. O que me segura é só os da feira deles, né? Porque só tem DAF aqui, né? DAF e cabininha, né? Tudo day cab, né? Aquelas cabininhas pequenininhas. Justamente pelo trabalho que eles fazem, né? Não tem necessidade de caminhão grande, né? Então, os motora vai e volta todo dia, né? Tá todo dia em casa, né? Faz o turno e volta pra casa, né? Mas o salário deles é bom, né? O salário é bom e o trabalho é ótimo, né? Ótimo assim, entre parênteses, né? Vê se o outro aqui me dá o código. Tá.
Errei. Aí, ué. Os trabalhos de supermercado, geralmente, eles dão esses caminhões aí, né? Até lá na Itália também era a mesma coisa, né? É só... Olha o Scania bonito aqui, amarelo, ó. Piquizão amarelo, ó. Febre amarela. Pelo tipo de trabalho, eles dão só aquele... Ou melhor, lá na Itália é até pior, né? Que dá aqueles Eurotec velho pra caramba, né? Esse cara dirigia lá. Agora é que eles começaram a trocar os caminhões, né? Mas aqui Tesco, Waitrose, Morrisons, isso eu vi que só tem essas perebinhas aí, né? Os da feirinha, cabininha seca. Ali o cara tem que ir só pelo dinheiro mesmo, né? Que se for pelo caminhão não vai não, viu? E o salário é melhor do que o meu, né? Bem melhor do que o meu. Olha, não é bem melhor que o meu, né? Mas é um pouquinho a mais, né? A diferença não é tão grande, é um pouco a mais, mas... É, qualidade de vida é outra, né? Você trabalha bem menos. Né? Não tem que estar amarrando, nem desamarrando ferro, nem levando banana, nem nada, né? Faz só os girinhos pro mercado mesmo, para, descarrega, o pessoal recarrega, você não mexe em nada, então só dirige. Então, assim, é bem, bem, bem de boa. Bem top. Mas o clandestino é alérgico a DAF. Não tive uma experiência boa. Vamos ver o que o futuro reserva aí pra nós, né? Quem sabe daqui uns dias vocês vão ver o clandestino de da feirinha. Aí o povo vai falar, tá vendo? Zoou e voltou pra ele de novo, né? Certeza. Tô até vendo já. Bom, galera, vamos ficando por aqui, clandestino sideline diretamente da Terra da Inha. Espero que vocês tenham gostado. Novelita pra macho. Noturna. Agora vamos pra casa. São 11 horas e 20 minutos. Como eu falei, vamos acabar aí lá pra meia-noite, né? Chegar lá, ligar o forno, jogar uma pizza dentro, comer ela rapidão, cair na cama, dormir, só amanhã. Amanhã nós estamos aqui de volta na fazendo supermercado, às 11 horas da manhã. Vamos começar, né? Hoje nós começamos às 2, né? Amanhã a gente vai começar às 11. Mesmo giro, mesmo canal. E é nóis. Beijo na bunda, até a próxima e fumo!